Saudade antiga vai buscar. Nós temos a participação da comitiva da Freguesia do Ó, do Rancho do Largo São José dos Campos, a comitiva de moradores de São Cavaleiros, a comitiva de Paraduna, a tropa de moradores de Curitiba, Mirim. Cultura e arte, a comercialidade paulista, toda a tradição da cultura tradicional, o artesanato, enfim. Está aí o convite do governo de São Paulo e da Passaí Cultura e Arte para vocês prestigiarem. Revelando São Paulo. Estamos aqui.
Olha o tamanho desse aqui, olha o tamanho desse cavalo. É grande.